Fala galera, eu aqui novamente, Daniel Martins, e hoje estou aqui para trazer mais um vídeo para você que está iniciando o aprendizado no cavaque banjo do zero. Hoje eu venho te ensinar a caída da sétima em acordes menores, muito utilizada no samba e pagode. Então já deixa o seu like e se inscreva no canal. A caída da sétima nada mais é do que você pegar o sétimo grau do tom do acorde que você vai fazer a caída e ir descendo ele seguindo a escala cromática. Para você entender na prática, eu vou fazer duas caídas em acordes menores aqui no instrumento. Eu vou fazer uma caída de Ré menor e uma caída de Sol menor. Vamos começar então pela caída de Ré menor. Qual é o primeiro passo que a gente tem que fazer? Localizar aonde está o sétimo grau da escala de Ré. Lembra como que faz isso? Eu ensinei no vídeo anterior. Mas vamos lá, vamos fazer novamente. Partindo da escala de Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então o sétimo grau da escala de Ré é o Dó. Então o Dó é a sétima que nós vamos fazer na caída do acorde de Ré menor. Bom, vamos localizar aonde está o Dó mais próximo do acorde de Ré menor. Esse é o acorde de Ré menor mais utilizado. Vamos fazer a caída em cima desse shape de Ré menor. Vamos localizar aonde está o Dó mais próximo. Lembrando que as tríades do acorde de Ré menor é Fá, Ré e Lá. Você não vai achar Dó na tríade do acorde de Ré menor, nem tampouco no acorde de Ré maior. Portanto, nós vamos localizar aonde está o Dó mais próximo para a gente fazer a caída da sétima. Veja no instrumento. Então aqui no acorde Ré menor nós temos dois Fá, um Ré e um Lá. Então o mais próximo do Dó é o Ré. Então se a gente cair aqui, ó, Ré, Ré bemol, nós localizamos o Dó. Então aqui temos, ó, Dó, Ré bemol e Ré, seguindo a tríade do acorde de Ré menor. Na nomenclatura dos acordes da caída de Ré menor, nós vamos ter um acorde com sexta, um acorde com sétima, um acorde com sétima aumentada e um acorde menor natural. Tá meio confuso? Calma que eu vou te explicar melhor agora. Nós vamos fazer uma caída do acorde menor com sétima, correto? Então nós localizamos o sétimo grau do tom do acorde que a gente vai fazer. Qual é o tom do acorde? Ré. Só que um Ré menor. O sétimo grau do Ré menor é o Dó. Nós localizamos o Dó aqui. Então o Dó é a sétima. Então se você der sequência aqui, ó, sétima, se você colocar uma casa à frente, sétima aumentada, e aqui o Ré. Nós vamos fazer a caída da sétima do acorde de Ré menor. Nós localizamos o sétimo grau e é um Dó. E o Dó está na primeira casa. Então se a gente der sequência aqui no Dó, Dó, Dó sustenido, Ré. Só que no acorde ele vai ser sétima, sétima aumentada e volta para o Ré. É como se você estivesse fazendo assim, ó, Dó, Dó sustenido, Ré. Só que na nomenclatura dos acordes, você vai estar fazendo sétima, sétima aumentada e o Ré. Como nós vamos fazer a caída da sétima do acorde menor até chegar na sexta, nós vamos fazer ao contrário. Nós vamos fazer Ré, Ré bemol, Dó e Si. Deu para entender? É bem fácil, né? Agora vamos ver quais são os acordes que formam a caída de Ré menor. Os acordes seguindo a caída do sétimo grau vai ficar Ré menor, Ré menor com sétima aumentada, Ré menor com sétima e Ré menor com sexta. Observe, nós fizemos todas as notas da caída, só que em shapes de acorde, ó. Caiu aqui, caiu aqui e caiu aqui, ó.
Ré menor, Ré menor com sétima aumentada, Ré menor com sétima e Ré menor com sexta. Então essa é a caída da sétima do acorde de Ré menor. Agora nós vamos emendar na caída da sétima do acorde Sol menor. Vai ficar assim, ó. Primeiro vamos localizar o sétimo grau do acorde de Sol. Vamos lá? Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Então o sétimo grau que nós vamos fazer a caída é no Fá. Vamos localizar agora o Fá mais próximo do shape do acorde Sol menor. As trilhas do acorde Sol menor são Sol, Ré e Lá sustenido. Então o mais próximo do Fá é o Sol, né? Sol, Sol bemol e Fá. Então justamente aqui está a caída da sétima que a gente precisa. Essa caída pode ser feita aqui ou aqui. Então nós vamos realizar essa caída das notas aqui embaixo e vamos encerrar ela com uma nota aqui em cima. A nomenclatura dos acordes da caída de Sol menor são Sol menor com sétima aumentada, Sol menor com sétima e Sol menor com sexta. Nós caímos aqui embaixo do Sol ao Fá e terminamos na sexta, que é o Mi. Veja como fica essa caída. Então agora vamos juntar a caída de Ré menor com a caída de Sol menor, porque a gente vê isso em muitas músicas. Vamos lá. Seguindo essa explicação, você pode identificar todas as caídas da sétima de qualquer acorde menor. Veja um exemplo aqui no Mi menor. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo. Esse vídeo é mais uma pincelada superficial para você que está aprendendo a tocar cavaque banjo do zero. Se você quer se aprofundar no aprendizado desses instrumentos, acesse o QR Code que está aqui na tela ou então acesse o link na descrição ou nos comentários desse vídeo e conheça o meu método de ensino, onde você aprende do zero e consegue tocar e dominar o cavaque banjo do jeito certo. Se inscreva nesse canal, ative as notificações, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo e fica ligadinho aqui nesse canal, porque tem conteúdo direto para quem está aprendendo a tocar cavaque banjo do zero. Espero no próximo vídeo, um grande abraço e fique com Deus!